cá, parei uns altares, fiz um voo e paro aqui e faço outra volta, está feito. Falam que tem aqui umas pedras muito bonitas. Vamos a ver se acanada essas pedras. Bocalhão. Mas tenho que ver de cá de cima porque isto está lá para baixo. Para a casa do JP. E ainda posso baixar mais do que isso. As amiguinhas aí, estás a ver? Deve ser que está ali em baixo. Estás a ver as amiguinhas, está de roda dele? Estou. Faz uma poça para tomar banho. Isto aqui é uma zona de lazer.
Miradouro do Raminho. Aqui mais acima temos a Mata da Serreta. Supostamente é para aquela cara da fora. Ali já é o farol da Serreta. Mais parece ser um radar do que um farol, mas pronto. Aqui mais uma voltinha para terminar aqui o nosso voo. Não gosto de prolongar muito tempo, mais ou menos 10, 11 minutos de vídeo. Certa de sol, não se passa nada aqui com a imagem desses drones. Está ali mais linda, está ao disparate. A rocha por aqui abaixo parece-se uma caveira. Está tanto comida de morro bater. Espero que tenham gostado aqui do nosso voo no Miradouro do Raminho. Vou terminar aqui o nosso voo. Até uma próxima oportunidade. Um beijo e abraço a todos. Haja muita paz, amor e carinho. E a saúde, o principal. Sem saúde, nada se consegue. Do Açores. Tchau, pessoal. Fui!